Repórter Justiça hoje vai falar sobre um problema social, os moradores de rua. Nós viemos conhecer histórias e mostrar para vocês como essas pessoas chegaram nessa situação. Nesta área próxima à Universidade de Brasília, encontramos três famílias. Nem todos querem conversar, mas seu Edivaldo é receptivo e bom de papo. São muitos anos vivendo nas ruas. Eu tenho aqui de 94, aqui em Brasília, nunca consegui nada. Agora, essa quinta vez que eu cheguei agora, a situação está muito difícil, estou sem documento, me roubaram meus documentos da Bahia para cá. E para dormir, Edivaldo montou uma barraca de lona. Como que é viver aqui nas barracas? Debaixo de chuva, às vezes sem comida, sem nada, a situação aqui é difícil, cara, é difícil para a pessoa viver aqui. Viu? E como que é a alimentação de vocês? De vez em quando passa um filho de Deus aí e ajuda a gente, dá uma cesta básica, às vezes traz umas marmitecas aí pra gente ir almoçar. De noite, às vezes, vem uma sopa pra nós. E a situação aqui é essa aqui, ó. O seu Edivaldo conta que outra dificuldade é conseguir emprego. Trabalho, porque emprego tá difícil, né? Eu tenho até a quarta série estudado, mas eu tenho uns 13 anos que eu parei de ir na escola. Eu parei na quarta série e tudo sei fazer na minha vida, um pouco, né? Tudo na minha vida sei fazer um pouco. E qual que é o maior sonho do senhor? Meu sonho na minha vida é eu conseguir um lugarzinho para poder morar e conseguir um trabalho. Só no Distrito Federal, uma das regiões mais ricas do país, são cerca de 3 mil pessoas vivendo nas ruas, de acordo com informações da SEDESTE, a Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social e Transferência de Renda. O crescimento da população em situação de rua desde 2011 foi de 20%. Reflete as transformações que o país vem sofrendo ao longo desses anos. Então, na parte econômica, na parte social, muitas pessoas perderam o trabalho, muitas pessoas mudaram de regiões do país para conseguir, né, melhor se encontrarem na vida. Podemos incluí-las no cadastro único, podemos solicitar benefícios sociais, podemos ofertar vaga em unidades de acolhimento. Então depende de como aquela pessoa está entendendo aquele momento e de quais serviços da secretaria que ela vai aceitar. Um estudo feito pelo IPEA, com dados de quase 2 mil municípios, fez uma estimativa da população de rua no Brasil. Até 2015, acredita-se que mais de 100 mil pessoas estejam em situação de rua. Entre os anos de 2007 e 2008, o Ministério do Desenvolvimento Agrário realizou a Pesquisa Nacional sobre a População em Situação de Rua, que mostrou o perfil dessas pessoas. A maioria são homens, com idades entre 25 e 44 anos. Mais de 70% sabem ler e escrever. Mas por que eles estão nas ruas? A grande maioria era por situações de alcoolismo e uso de drogas, né, que levou as pessoas à rua. Em comum também a gente tem trajetórias de ruptura. Ruptura que pode ser numa busca por uma vida melhor. Então, tem muita gente que saiu de um território e foi para outro buscando uma nova vida, uma perspectiva diferente, e acabou não encontrando. E como não tinha formação ou a preparação que é exigida, acabou indo para a rua. O pesquisador, que acompanhou de perto a realidade dos moradores de rua, explica também do que eles vivem. A catação e a reciclagem são, segundo a pesquisa, né, ainda, são a fonte de renda principal desse pessoal. Mas tem gente que trabalha como guardador de carro, como lavador de carros, estacionamentos. Nas cidades com mais de 50 mil habitantes, existe o serviço especializado em abordagem social. Então, essa equipe, formada por assistentes sociais, psicólogos, profissionais de nível médio, eles alcançam essa população, eles fazem uma vinculação, fazem uma aproximação. Existem técnicas e metodologias de aproximação para essa vinculação. E, primeiro, para identificar essa população, faz o cadastramento no Cadastro Único, que hoje o Cadastro Único ele tem um suplemento específico previsto para a população em situação de rua, onde são registradas as informações dessa população, as vulnerabilidades, para que possa motivar os programas sociais para esse público. O objetivo não é simplesmente tirar as pessoas da rua. Hoje,
É difícil até de entender isso, mas as pessoas podem morar na rua se quiserem. Então, a questão de fazer uma retirada higienista, de fazer uma retirada compulsória, não é mais uma estratégia de proteção social das políticas públicas. Então, a abordagem é muito mais no sentido de aproximar para identificar essa pessoa e trabalhar o convencimento para que aquela pessoa possa sair em segurança. A Lei 7.053 de 2009 criou a Política Nacional para a População em Situação de Rua e trata dos direitos voltados para as pessoas que não têm um lar. Ela é uma lei voltada à assistência, então ela é mais num contexto assistencialista. Ela implementa os comitês, né, o Comitê Intersetorial de Acompanhamento e Monitoramento da política e implementa diversas políticas de assistência voltada à moradia, à saúde, à segurança e outras, mas num sentido mais assistencial. A advogada Aline Marques é especialista em direito civil e representa o Movimento Nacional da População de Rua. Ela explica o que a lei prevê sobre segurança, alimentação e moradia para as pessoas em situação de rua. Ela prevê a criação de albergues, onde o morador de rua pode pernoitar, pode ter direito a tomar banho, prevê que ele tem direito à alimentação, café, almoço e janta nos albergues, não só albergues, né? Mas, por exemplo, Centro Pop não é um albergue, mas é uma casa de assistência onde ele pode ir lá, tomar o seu banho, pode almoçar, tomar café. Com relação à segurança, é um trabalho que é feito mais com a polícia, de ele não enxergar o morador de rua como um potencial infrator. Mas o que está no papel não se transformou em realidade. Nós precisamos evoluir mais. Por exemplo, eu gosto do estado de São Paulo. O estado de São Paulo, ele é um estado que ele sempre teve muitas políticas voltadas à população em situação de rua. A Defensoria Pública faz um trabalho belíssimo com a população em situação de rua. A promotoria também. O Distrito Federal vem evoluindo para isso. Mas, por exemplo, o comitê, o CIAMP, ele não está instituindo ainda em todos os estados, as unidades da federação, o próprio Distrito Federal, que foi a primeira unidade da federação a instituir o CIAMP, hoje ele está desativado. Outro objetivo é aprovar um projeto de lei que está em tramitação no Congresso Nacional. Visa a inclusão da população em situação de rua na sociedade, não apenas esse caráter assistencial, porque o que o Estado precisa é realmente romper essa barreira do assistencialismo e visar a inclusão da pessoa em situação de rua na sociedade, com trabalho, com profissionalismo, com encaminhamentos adequados, políticas que visem, porque não adianta eu proporcionar a saúde se ele vai continuar na rua, não adianta eu proporcionar moradia se ele vai continuar na rua. Quando existem crianças, as famílias em situação de rua recebem atendimento prioritário. Por exemplo, as alternativas que essa equipe pode contar, levando para um serviço de acolhimento de famílias que pode existir no município, que seriam os abrigos para famílias, ou aluguel social, que geralmente é um benefício da assistência social previsto na grande parte dos nossos municípios brasileiros. Então, essa família ela entra como prioridade no acesso a esses benefícios, ou até mesmo a colocação em programas de habitação prioritários. Dona Aparecida Marques também está nas ruas acompanhada da família. Já são 2 anos sem um teto. Ela conta como é a convivência com as pessoas. Nem todas são solidárias. Às vezes às vezes não. Às vezes humilha, às vezes não humilha. Às vezes ajuda. Tem gente que humilha vocês? Como que é isso? O que acontece? Ficam falando que a gente é pessoa de rua, é mendigo. Às vezes a gente vai entrar no mercado e sai perto da gente. Pensa que a gente entra lá para comprar alguma coisa e pensa que a gente vai roubar. E a gente não precisa disso. E Dona Aparecida nos leva para conhecer um pouco mais como é a vida dela. Bom, e agora a gente vai conhecer aqui o barraco em que a Aparecida vive há 2 anos e 1 mês com a filha. A gente pode ver aqui que é uma moradia improvisada, feita com alguns pedaços de madeira, lona. Essa lona e essa madeira aqui resiste ao frio? Como que é de noite? Desse jeito aí. Às vezes o vento derruba, às vezes a chuva derruba e a gente continua. E a lona também não aguenta por muito tempo? Muito não. Essa lona aqui já mudei ela várias vezes. Lona, madeira, muitas vezes. E para dormir, como vocês fazem aqui dentro? Aí a gente fecha, ali está o colchão e a gente tampa com essa madeira.
E aí tem que ir colocando as coisas aqui, eu vou mostrar aqui dentro, tá? Aí você tem que ir colocando as coisas aqui, juntando, né? A gente vê que tem um colchão, né? A madeira para fechar a lateral, a lona, né? E ela vai colocando os pertences dela. A gente vê aqui que tem um pouco de roupa parecida. Como que vocês conseguem essas roupas? O pessoal que passa aí deixa a sacolinha de roupa. Às vezes a gente vai pro bloco, pede, eles dão também coberta, essas coisas. Mas é difícil, embora tenha solidariedade, é difícil viver aqui. Às vezes você não ganha lá, você passa 2, 3 dias aqui sem ganhar nada. Apesar das dificuldades, a Aparecida tem muitos sonhos. Sair daqui, arrumar um emprego, ter um lá e viver, trabalhar. Porque eu tenho profissão, eu sou cozinheira. Só que tá muito difícil arrumar emprego. Agora, no segundo bloco, o repórter Justiça veio até o Centro Pop, referência no atendimento a pessoas em situação de rua. O serviço existe nas regiões metropolitanas de todo o país. Este do Distrito Federal recebe cerca de 200 pessoas por dia. O Nelson veio tomar o café da manhã. Nós demos um lanche aqui de manhã, dá para fazer uma refeição boa. E você frequenta aqui diariamente? Eu tô vindo aqui, todo dia eu não consigo vir, né? Mas eu venho um dia e o outro consigo vir. E por falar em café da manhã, ele tem pão, suco e fruta. Qualquer ajuda que eu ganho aqui, para mim, eu agradeço a Deus, né? Você tá morando na rua? Eu tô em situação de rua já vai fazer 9 anos. O que aconteceu que você acabou indo pra rua? Eu fui usuário de droga, né? Fui usuário de droga, quando era mais novo, né? Aí acabei na rua, né? O lanche aqui é entregue pelo seu João. Ele fala como é a convivência com as pessoas que estão em situação de rua. Eu tenho muito elo com eles aí. Não todos, né? Mas cada um a gente tem quase uma intimidade. Intimidade assim de brincadeira, né? Tem que saber levar as pessoas. Muitos estão numa situação difícil. Olha, aqui vem muitas pessoas sofredoras, né? Porque quem vive na rua não vive em boa mania. Só que uns não se mostram e outros se mostram, né? Porque, igual meu caso, tem vezes que eu sofro, mas eu tenho que me sorrir. E tem gente que às vezes não se mostra que está sofrendo, mas a gente vê o semblante, a gente conhece, não tem como. No Centro Pop, a população em situação de rua faz muito mais do que matar a fome. Esse aqui é o espaço de higienização aqui do Centro Pop. As pessoas que frequentam podem tomar banho, tem o banheiro feminino e o masculino. E aqui os tanques para o pessoal lavar a roupa. Tudo bom? Qual que é o seu nome? Júlio César. Júlio, e te auxilia aqui, esse espaço é importante para você? Demais. Ixi, nossa senhora. Antes de ter esse espaço aqui para você poder lavar sua roupa, como que você fazia? Ficava suja. Ficava suja? Não lavava. Então te trouxe mais dignidade poder lavar sua roupa? Dignidade, benefício, né? Melhor. É importante para você esse espaço aqui, o Centro Pop? Muito importante. Não só para mim, como para vários que dependem disso aqui, né? Há quanto tempo você está em situação de rua? Rapaz, eu estou há 2 anos em situação de rua. O que aconteceu? Você. Família. Problema, falta de emprego, família, entendeu? Também existem outros serviços de assistência social. Temos o serviço especializado de acompanhamento, que inicialmente ele pode vir só para tirar um documento, fazer o cadastro na unidade, auxiliar eles a acessarem outras políticas públicas, como saúde, educação. E o nosso objetivo principal é envolvê-los no acompanhamento especializado, né? Nós temos uma equipe multidisciplinar, com psicólogos, assistentes sociais,
educadores sociais que acompanham esses usuários do serviço para que eles construam um novo projeto de vida. Quais são os benefícios que essa população pode ter? Bem, elas podem acessar programas de transferência de renda, como o Bolsa Família, que é fundamental para ele ter acesso a outros programas. Depois, a gente tem o Auxílio Vulnerabilidade, que essa pessoa que está numa situação emergencial pode acessar. Temos a cesta básica, quando ele tem condições de cozinhar esse alimento. E temos algum benefício que pode ser utilizado para o pagamento de aluguel também. Como que funciona essa questão para o pagamento de aluguel? Como que a pessoa tem que entrar numa fila? A fila é grande hoje? A fila é muito grande, nós não temos capacidade para atender muitas pessoas. Então hoje nós ofertamos 60 auxílios, né? E aí quando as pessoas recebem o máximo ou saem do programa, outros entram. Então hoje a gente tem uma fila muito grande e outros ainda aguardam para entrar na fila. O coordenador explica que, devido à crise econômica, o número de pessoas que procuram o Centro Pop aumentou. A gente passou de uma média de 50 atendimentos em 2015 para 2016 para a média de 200 atendimentos por dia. 200 pessoas, na verdade, que vêm por dia para a unidade. A gente acha que é um reflexo da crise, mas também uma mudança no nosso serviço, que foi de atrair mais essa população, auxiliando eles a acessarem esses benefícios que eles têm direito, mas não acessavam. Os centros POP existem em várias cidades do país, principalmente nas maiores. Em Brasília, por exemplo, são duas unidades. Promove o serviço especializado às pessoas em situação de rua, na questão de violação de direitos. Aqui no Distrito Federal nós temos dois centros POP, um em Brasília, muito bem localizado ali na 903 Sul, e outro lá em Taguatinga Norte, ali na QNF 24. A importância do Centro POP para as pessoas em situação de rua é porque é uma unidade de referência para aquele público que está próximo de onde você tem uma maior concentração de pessoas em situação de rua e que oferece alguns serviços que a abordagem social não necessariamente oferece de imediato. E o apoio muda vidas. O senhor Nestor Borges é outro usuário aqui do Centro POP. Há quanto tempo o senhor frequenta aqui já o centro? 2 anos, mas depois que eu vim para cá, já arrumei onde morar, tudo. Trabalho, mexo com feira, tudo. Mas consegui tudo aqui. Ah, é? E mudou sua vida? Bastante. Tem medo de fechar isso aqui, tudo. Mudou em tudo. E mesmo assim, o senhor continua frequentando? Por que que o senhor continua ainda frequentando aqui? É assim, o lanche eu venho pegar. Vou embora, agora já tenho lugar, não lavo mais a roupa aí, porque eu já tenho lugar, lavo em casa mesmo. Estou morando até na Vila Telebrasil, alugou lá, eu recebo benefício deles aí. E está trabalhando agora, também? Trabalhando também. Daqui um tempo já não vai, aí corta o benefício, só que melhorar mais um pouquinho, eles mesmo cortam. E se não tivesse isso tudo, como o senhor estava antes desse apoio todo? Estava jogado, bêbado aí na rua, tá? Na rua mesmo. Estava dormindo na rua mesmo. Meu. O único apoio que eu tive foi daqui mesmo. O alcoolismo também ficou para trás? Hã? Ficou. Ficou para trás? Ficou, mas final de semana, assim, de vez em quando eu tomo. Mas eu bebi um dia sim, outro também. Era todo dia. Para conseguir sair da situação de rua e do alcoolismo, seu Nelson, que tem 52 anos, diz que é preciso ter força de vontade. Só muda se quiser. Se não quiser também, o cara pode ser pop, pode ser. Entender que vem 10 anos que não mudou. E no atendimento com os profissionais é possível tirar documentos, cuidar da saúde e ter acesso à dignidade. O Valdecir foi incluído num programa de assistência social. Meu Bolsa Família, que eu moro na rua. E o senhor vai receber quanto por mês? Acho que é 180. E faz a diferença para o senhor? É, porque eu vigio o carro, vai fazer uma diferença que eu vou inteirar para me alugar um quarto para mim, né? Já faz uma diferença. Então o senhor está esperando sair da rua. É. É isso aqui que está na minha mão. Então isso aí representa muito para o senhor. Representa. Eu vou desbloquear e pegar meu dinheiro e completar com minhas vigiadas de carro, que eu lavo, sou motorista também. E que Deus me abençoe. Tudo que eu queria. Está aqui. Deus te abençoe. Obrigado.
Tchau. E lá vai o Valdecir para uma vida nova, sem ter que dormir nas ruas. Obrigado, gente. Fica com Deus. Minhas lágrimas, tem que chorar mesmo. Emoção. Eu costumo ler de tudo, realmente eu não seleciono muito. Eu vou mais pela história do que pelo autor. Na verdade, o que acontece hoje é o quê? Você tem uma venda muito grande pela internet, então muita gente que vai até a livraria, olha o livro, mas volta e compra pela internet. E também você tem uma interligação muito grande com as redes sociais. Você sabia que a Defensoria Pública existe para garantir o seu direito? Está lá na Constituição. E se o seu direito não está sendo respeitado, você pode procurar um defensor público. É ele quem garante o acesso à justiça para os necessitados. E onde buscar os seus direitos? Humanos, do consumidor, da família, das crianças, do idoso, das minorias. O acesso à saúde é bem fácil. Procure a defensoria mais perto de você. A atuação dos defensores alcança os principais conflitos que afligem a população. Em todo o Brasil, a Defensoria Pública já realizou mais de 10 milhões de atendimentos. E as ações coletivas? Você já ouviu falar? Em muitos casos, basta uma ação para ajudar até milhares de pessoas. O problema não é só seu, mas atinge os vizinhos, seu bairro ou sua cidade. Se você tem dificuldade para conseguir vagas em creche, falta medicamento em hospitais, o transporte coletivo não é regular? Então procure a Defensoria. É um direito seu. Defensoria Pública. Garantir o seu direito é nosso maior feito. Associação Nacional dos Defensores Públicos. Entenda, divulgue, valorize. De Brasília, um dos lugares mais movimentados da capital. Por aqui passam milhares de pessoas todos os dias, com muitas histórias diferentes. E é aqui que começa a história que a gente vai contar hoje no Repórter Justiça. Quem vê esse jovem de terno e gravata não imagina por tudo que ele já passou. E muito menos que um dia as ruas serviram de lar para ele. O Alisson tem 30 anos e foi morar na rua quando tinha 18. Por 4 anos, a rodoviária de Brasília foi sua casa, o Alisson. Por quê? Ah, porque não tinha outra opção. Foi minha casa, sim, porque não tinha outra opção. Eu morava com meus pais e não deu certo. Fui morar com minha mãe e não deu certo. Então, para fugir de toda a violência doméstica, eu vim morar na rodoviária. Alisson, durante o tempo que você viveu aqui na rodoviária, você tinha alguns lugares específicos que você costumava dormir para se sentir mais seguro, para se sentir mais protegido. Como é que era esse lugar? Como é que você fazia para dormir aqui? Ah, eu dormia nos cantos assim da rodoviária. Me recordo que era bastante frio, não tinha cobertor e não tinha segurança você dormir aqui. Era no chão assim? Era no chão, eu dormia no chão, sem nada. Alisson me contou que durante esses 4 anos em que ele morou aqui na rodoviária, ele enfrentou muita dificuldade. Mas foi aqui na rodoviária mesmo, né, Alisson, que sua história começou a mudar, numa pastelaria super tradicional aqui de Brasília. E eu queria que você me contasse essa história, Alisson. Como é que tudo começou a mudar na sua vida? Olha, eu estava lanchando aqui na... Aliás, tinha um senhor lanchando e... Ele estava lanchando aqui na rodoviária, eu fui pedir a ele que pagasse um lanche. E a gente começou a conversar, bater um papo, e ele falou... Eu falei, olha, eu vim de Minas e eu não estou mais morando com meus pais, então eu queria... eu quero me matricular num colégio e preciso de uma...
uma conta de luz, um comprovante de residência para que eu possa fazer matrícula no colégio. Aí ele prometeu que voltaria outro dia, me pagaria um lanche e me daria. E ele retornou. Ele conseguiu se matricular numa escola em Samambaia, cidade satélite a cerca de 30 quilômetros de Brasília. E foi até lá que nós fomos com ele. Opa, Valquíria! Nossa, ainda? Quanto tempo? Ainda tá aqui, né? Valquíria, chefe da secretaria na escola, acompanhou esse período da vida do futuro advogado e é prova da força de vontade do jovem em mudar de vida. Com ele conversava com todos os professores, os professores vinham e falavam com ele. Aí ele vinha na secretaria, perguntava se a nota estava toda hora, estava lá e começou assim esse negócio. Então, todo momento, acho que era quase todo dia, ele vinha na sala. Você via um esforço, uma vontade do Alisson de se formar? Sempre, sempre. Isso aí é sempre. E hoje, vendo o resultado do Alisson, o que você acha disso tudo? Eu fico contente por ele. Fico mesmo. Hoje, a realidade é outra. O ex-morador de rua tem um teto. Vive em um pequeno apartamento com a cachorrinha Shayla e é de onde sai todos os dias para o estágio de direito na Casa Civil do governo do Distrito Federal. Eu tive que ir para a biblioteca para passar no Exame Nacional do Ensino Médio para conseguir o financiamento estudantil. Então não foi fácil. Chegar até a sala de aula do curso de direito não foi fácil. Agora, os sonhos e os desafios são outros. Pretendo conseguir fazer um curso para me preparar para a OAB, ser procurador. Estou fazendo uma vaquinha para eu pagar a formatura, porque eu não tenho condições financeiras. Pagar a formatura, comprar livros, pagar um cursinho. Hoje, passar por aqui, eu não gosto muito de passar por aqui. É um pouco triste, né? A vida que segue. A gente tem que olhar para frente com um objetivo na sua vida. Passado já passou.